Então galera, beleza? Mais um vídeo aqui rapidinho para ajudar os companheiros aí, ó. Comando do vidro elétrico do HB20, tá? Problema no comando, botãozinho falha. Só não precisa trocar o comando inteiro não, tem como recuperar. Nem é difícil. Tô simplificando aqui pro vídeo ficar curtinho, mas vai dar para entender. Tirou lá o comando da porta. Dois parafusinhos. Desconectou as garrinhas laterais. Saiu a tampinha. Solta esse botãozinho aqui, ó. Essa capinha. Depois é só puxar o circuito. Puxou o circuito. Tá aqui o botãozinho, ó. Depois eu ponho. Botãozinho aqui que eu já soltei já, ó. Ferrinho de solda, escravou lá e soldinho, tirou de fora, desmontou, ó, desmembra ele, separado aqui, ó, cachezinho, cuidado com as paletinhas para não cair igual caiu a minha. Depois é só limpar os contatos do platinado lá, ó. Não sei se vai dar para ver aí, ó. Limpou lá dentro os contatozinhos de platinadozinho aqui, só fazer o trabalho inverso, remontar que vai dar bom, certeza. Valeu, meu camarada, abraço.